Mais um vídeo. Alta chance de ser o último de hoje. Que eu estou começando a ficar cansado. Meu Deus, quanto bicho. Amanhã tem um dia longo. Só que provavelmente só vou lançar esse vídeo daqui a um bom tempo, porque... não sei explicar bem porquê. Mas tem motivo, brincadeira, não. É porque eu tô postando 3 vídeos por dia. Só que... no caso, hoje é terça-feira, madrugada de terça pra quarta. Então, eita porra. É madrugada de terça pra quarta. E quarta-feira eu vou pra Cabo Frio e vou dormir em Cabo Frio. Aí quinta-feira eu vou continuar em Cabo Frio e vou estar voltando pra casa de madrugada. Aí sexta-feira vou voltar pra cá, mas vou estar junto com a namorada. E... ah, merda, tô trancada. Puta que pariu. Aí basicamente só vou jogar domingo depois do Enem. É, eu vou fazer o Enem. Ele tá fazendo exame chunin. Enem é o caralho. Merda. Ah, foi. Morreu, foda-se. Tava pensando se, tipo, se seria uma boa focar, tipo, tanto o Bowser, quanto o Geno, quanto o Mario em ataque, tipo, físico. E fazer vários rolês pra ter o máximo de itens possíveis. Sabe, e eu acho que dá pra manter um jogo assim, sabe? Ficar dependendo pra caralho de item, mas resolver tudo na porrada. Só que sei lá, também pode ser que o jogo fique meio chato. Porém, o Geno ele tem um ataque que é... não lembro qual é o ataque dele. Não, eu lembro sim. Eu acho que em inglês era Geno Boost. Que ele aumentava a porrada dele. Era bem útil. Na verdade, eu não lembro se era a porrada dele ou a porrada de qualquer pessoa. Eu podia selecionar. Talvez seja de qualquer pessoa. Puta que pariu. Tem muita batalha nesse rolê, mano. Essa é uma parte do jogo que tem que chegar assim, preparado. Se não, tem que se preparar durante ela. Eita. Não queria ter acordado o canibal. Ninguém nunca quer ter acordado o canibal, né, mano? Vamos deitar o canibal. Será que os dois morrem com raio? Morreu. Morreu 20, viado. É, vai ser porrada mesmo. Eu vou trocar. Opa, eu vi alguma coisa ali. No Mario. Ahá. Quem disse que eu não sabia das coisas? Tá. Thank you.
isso é uma parte maneira do jogo. Daqui a pouquinho vai ver. Bracelete, eleva a defesa dos aliados. Isso é bom. Xarope de mel, nem tinha visto se tinha esse cocô aqui. Claro. Bom que muitos dos bichos que você mata, eles continuam mortos. Ué, mano, você não tinha fugido? Mario já está aqui, ele é rápido, ele é... não abre, está trancada. Mas geral, pera, tá com pouco MP, né? Estão tão só. Quer brincar comigo? Claro! Obrigada. Uau! Olá! Eu sou o Birdo! Birdo, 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 Tataia! Que merda, hein, Paulo? Essa porrinha é forte, então é bom tomar cuidado do HP. Ai, ai, vocês estão me machucando. Agora é minha vez. Tome, está quentinho. What the fuck? Ah, não. É, estilo de HP em você mesmo. Ah, esse bicho é meio que lento, então... Se ele ataca uma vez só por rodada, então é de boa, é só eu recuperar com o Mellow quem ele bater. Portanto que não seja One Hit KO, tá de boa. Golinho de Pierens. Nossa, ia dar com gosto de saco essa porra. Ah, mão dela bater no Bowser que tem defesa pra caralho. Ah, não quero que vão embora. Vocês são tão legais. Eu sei, eu sei. Chave 2. Será que tem alguma coisinha por aqui? Não se esqueçam de mim. Ah, xereco. Orbe relâmpago. Xereca. Ah, porra. Só um segundo.
Pronto, de volta. Que infelizmente o controle de... controle não, o emulador de Super Nintendo, quando ele... quando ele desconecta um pouco, sabe? Questão de, sei lá, mexer o cabo, deu ruim, fodeu, sabe? Ah, vamos usar raio. No de PlayStation 1 é só você dar uma mexidinha no cabo que é nóis. O dano já tá grandinho, né, mano? Eu quero. Ah! Podia jurar que ele tava daquele lado. Será que tem alguma parada? Acho que é aqui em cima, né, mano? É bem lembrado. Isso quer dizer que os meus pais estão aqui. Ei, espera aí. Não abre, está trancado. Deixe comigo. Parece que precisam de mim para tirá-los de outra enrascada. Observe a demonstração de inteligência e força. Para trás. 2, 3. Ei, espere um pouco. Se meu pai estiver mesmo de cama, não podemos fazer tanto barulho. Precisamos de outro plano. Vamos procurar a Valentina e obrigá-la a dizer-nos a verdade. E a porta? Escute, nunca mais fale assim com o líder do exército Koopa, ouviu? Oh, eu odeio isso. Dessa vez passa, mas não deixe acontecer de novo. E vamos finalizar o episódio. Opa! O que foi isso? É, vamos finalizar o episódio por aqui. É nóis.